Which letter made you like the video? What? Joga essa pita na minha direção, piranha. Sabe que é certo tu Two. Com as pernas bamba. E no outro dia liga e fala que me ama. Three. Fazem striptease na minha cama. Joga essa pita na minha direção, piranha. Sabe que é certo tu voltar de perna bamba. Five. E no outro dia liga e fala.